isso aí, galera. Já estamos aqui, ó. Já estamos no interior. Vamos até o Monte Urubu. Estamos passando aqui na região de Lameirão. Saímos ali do Lameirão. Daqui a pouquinho a gente sai lá na Rodovia do Sol. E você vai acompanhando o pedal com a gente. Eu era bem novinho, novinho assim, 17, 18, 19 anos, e meu pai cuidava desse sítio aqui, ó. Só que na época não tinha essa casa, tá bom? Não tinha nada disso. Aí ele dedicou boa parte da vida dele cuidando do sítio, roçando, e na época não tinha motosserra, não. Na época era na foice, na enxada, mas ele sempre foi uma pessoa da roça, do interior. Então eu vim com a minha motinha CG, logo que eu comecei no rádio. Eu tenho até algumas gravações dele aí, só que como tá na fita, aí o que acontece? Aí fica difícil de passar para CD, eu não consigo mais, mas foram bons registros. Esse barulhinho, hein, Chiquinha? Ô, Tel, que pedal bacana, hein, Tel? Ô, Tel, grava tudo, hein? Estou gravando tudo, vovô. Eu sei que a galera gosta. Olha o barulhinho. Uhul! Só alegria, gente. Agradecer a Deus por mais um dia de vida. Ô, Pizinha Fofoca, avisa pra todo mundo que eu estou aqui com a Chiquinha. Ó, pra você que é novo aqui no canal, seja bem-vindo, tá bom? Você que de repente chegou ao nosso canal por esse vídeo, eu cubro muitas praias aqui da região, a parte turística. E quando dá, a gente faz um pedalzinho com a Chiquinha, tá bom? Olha só, galera, ó. Já plantaram aqui, parece ser feijão. Daqui a um tempo eu passo aqui para mostrar para vocês como vai ficar essa roça aqui. Olha os pés de manga, carregados. Maravilha, tem muita manga no chão. Às vezes eu passo aqui de manhã, rapaz. Paro, começo a chupar manga, tomo meu café da manhã por aqui, ó. Tudo carregado. Essa época agora até dezembro, janeiro, esse mês de novembro. É muita fartura de manga. Tá chegando também o tempo da jaca. E é isso aí. Ó, se eu estou certo, da esquerda é Rondinelli, no meio é Kerley, lado direito é Vone, tá certinho? Galera, vocês viram somente, né, o perfil deles. Daqui a pouquinho eu apresento eles pra vocês, tá bom? Kerley, Rondinelli e Vonei. É isso aí. Pedal só começando. E daqui a pouquinho vocês vão ver que bacana esse atalho aqui, ó. Chega até a Rodovia do Sol, que liga Meaípe, né, quem vai nesse sentido, à esquerda. E quem vem no outro sentido à direita, liga ali a BR-101, a rodoviária. Mas daqui a pouquinho eu mostro para vocês. Olha o pé de jaca que eu falei. Do lado do pé de jaca, do lado do pé de manga, carregado. Bom demais. Daqui a poucos metros a gente já pega ali o contorno da Rodovia do Sol. S-060. Segura, Chiquinha. Oi, Tel, vai devagar, seu maluco. Tá bom, seu medroso. Oi, Tel, para de adrenalina, hein, Tel? Você mata o vovô. Vamos que vamos, vovô. Depois de 3 anos, mais ou menos, há 3 anos foi a última vez que eu estive no Monte Urubu. Olha só que bacana, gente. O atalho, entrei no bairro Lameirão e saímos aqui, ó, na Rodovia do Sol. Tá vendo? Lado direito você vai para BR-101, segue em direção à rodoviária. Lado esquerdo você entra aqui, ó, para Meaípe. Tá bom, galera? E aqui, ó, tem que ter essa atenção aqui, ó. Placa de pare. Tá bom? Não pode abusar, tem que ter muito cuidado, tá bom, galera? Mas olha só esse sol que tá nascendo. Novembro abençoado, olha o contraluz, olha o contraluz. Opa! Bacana demais, é isso aí, gente. Belo Horizonte, da roça, aqui de Anchieta. Olha o monte lá, o Monte Urubu. É enorme, gente. Ele é muito bacana, tem uma vista maravilhosa. Teve algumas mudanças que até o final desse vídeo você vai acompanhar. Mas galera que gosta de bike, né, de ciclismo, vale a pena fazer essa trilha, não tem mistério não. Joga no GPS Monte Urubu e você chega rapidinho. E aqui, galera, passa ônibus, tá? Isso há muitos anos, quando a gente passava, tinha que pegar esse ônibus aqui para ir para Anchieta, porque tem pela Rodovia do Sol, beirando o litoral, e tem um ônibus que passa aqui, que a gente falava, ó, tem que pegar o Belo Horizonte. Rapaz, era uma eternidade. E hoje eu faço esse trajeto, né, com tranquilidade de bicicleta. Aqui nesse barranco aqui, eu lembro, como se fosse hoje. O ônibus que estava levando a gente para um casamento, ele começou a deslizar, porque aqui não tinha serviço não. Era estrada de barro, choveu muito naquele sábado. Rapaz, o ônibus colou no barranco e a gente tudo criança, né? Tudo com medo, né? E você que está acompanhando esse vídeo, já passou por alguma situação dessa? Você vai para o casamento, de repente, já põe um ônibus, fica colado na ribanceira. Gente, mas foi muita adrenalina, mas são coisas boas, né? Assim, a gente lembra com saudade o tempo que nós somos criança. Por isso que a gente tem que aproveitar o momento. Eu sempre falo, quer viver? Aproveite o momento agora. Esse é o momento. Esse momento aqui não volta nunca mais. Por isso, a gente tem que aproveitar. E aqui eu passo muita moto também. Pessoal que segue para o trabalho, pessoal que vai para Guarapari, pessoal que vem aqui para o interior. Mas é isso aí. Vamos que vamos. Feriadão gostoso. E eu trazendo para vocês, né, essas informações diretamente aqui do interior. O asfalto aqui no Revissol, né, tá bem castigadinho. Chiquinha tá sofrendo. Ô, Theo, tá uma buracada aqui, Theo. Tem que ter cuidado, hein, Theo. Tem que ter cuidado, vovô. Vamos lá. Vou apresentar a galera pra vocês. Gildete é aquela moça que eu falei quando eu cheguei em Meaípe, porque ela prestou socorro, mas nada pôde fazer, não foi, Gildete? Não foi. Vim empurrando a Chiquinha, feliz da vida. Muito obrigado, tá bom? Muito obrigado. E do meu lado aqui direito, o Roberto, que você já conhece, não é isso? O Roberto também já participou de 2 vídeos nossos, né, Roberto? Naquele dia que a Chiquinha passou mal, né? Aí você deu aquele socorro. Também, né? Tentei fazer alguma coisa, mas... Mas pelo menos foi a moral, não é isso? Darcy, Show! O Brasil inteiro, o mundo inteiro quer saber o que você carrega naquele pote de rapadura. Até então eu achava que fosse rapadura. Continua com a rapadura ou tem aquela coisa surpresa? Não, tem nada de surpresa não. Tá bom, depois eu vou perguntar aos seus amigos. Suplemento alimentar. Daqui a pouquinho vou perguntar aos seus amigos o que que é aquela pílula. Daqui não. Você não fala agora não. Vonei, prazer, tudo bem, Vonei? Vonei, nós fizemos um pedal junto, foi isso? Fizemos um tempo atrás. Na verdade, você encontrou eu e o Sampaio da Serra numa trilha, né? Bacana, isso. Prazer estar com vocês, tá bom? A Kerla é a mesma coisa, né? Nós encontramos naquela mesma trilha, né? Esse aqui é o Rondinelli, tá certo? Isso. Já que eu cumprimentei o Rondinelli, tem que cumprimentar também a Kerla, né? Ah, claro. Mas esse Monte do Urubu, você vai com a gente? Vou tentar. Não, você é fera, pare de história, tá vendo? Ó, só tem ciclista profissional aqui, tá bom, galera? E vamos subir o Monte Urubu, tá bom? É isso aí, ó. Rapaz, esse é um pedal bruto, tá? Principalmente pela subida ali, mas é um pedal gostoso. E eu estava ansioso para fazer esse pedal e mostrar para vocês. Já já eu passo ali por dentro da comunidade de Belo Horizonte. Não é Minas Gerais, mas é Anchieta, cidade vizinha aqui a Guarapari, tá bom, galera? E eu já expliquei, mas vou explicar de novo porque o nome Belo Horizonte. Por que que colocaram essa região de Belo Horizonte? Será que foi em homenagem a Minas Gerais? Ou não? O que você acha? Fica ligado. E cada comunidade aqui dessa região tem essas placas identificando. Eu acho muito bacana. Uma coisa simples, que se você está passando por aqui, está conhecendo a região, fica mais fácil você identificar. Nossa, tem quanto tempo? Tem quase um ano, né, que eu não venho aí. Os boi, eles não vão pra cá mais não, né? Primeira porteira, galera. Obrigado, Roberto. Olha lá, a Chiquinha. Outro dia eu fiz assim, foi andando assim, bota a bike no chão. É força do hábito. Primeira mudança que vocês vão ver, tá vendo? Que limparam aqui, ó. Então antes aqui era uma trilha, só tinha mato, tá certo? E agora você vai com a gente. Lá no alto você vai ter uma vista maravilhosa. Vamos lá, Chiquinha. Ficou umas horas para vocês agora. Ó, 6h25 da manhã. Horário muito bom, né? Saímos por volta de 5h15 lá de Guarapari. Pedal tranquilo, sem correria. Só na alegria. Depois eu vou deixar para vocês na descrição os outros dois vídeos que eu fiz aqui. Um tem 3 anos, eu estava iniciando no pedal. Subi aqui morrendo, rapaz, mas foi... mas deu tudo certo. Vamos lá, tá vendo aqui, ó, agora tem a estrada. E vamos ver quantas porteiras tem pelo caminho. Porque antes, as porteiras, elas estavam todas trancadas com cadeado. Para evitar, né, que o pessoal viesse aqui para cima, fizesse algum tipo de baderna. Mas agora vamos ver, aí eu mostro para vocês. Aqui tinha uma porteira, já não tem mais, tá vendo? Acesso livre. Tinha que parar as bikes, passar por cima a bicicleta. Da mesma forma que nós fizemos lá no comecinho, na entrada aqui do Monte Urubu. A casinha aqui permanece aqui até agora, e antes não tinha essa visão aqui, ó. Claro que tem alguma mata ainda, né? Preservar essa mata aqui, mas você consegue ver o mar. É porque agora tá uma cerração, né? Tipo uma neblina. Mas é isso aí, ó. Vou mostrar para vocês, ele tem um mirante. Do lado de cá, ó. Para lá que tem a BR-101. Passo muito por ali, tá vendo? Aquela estradinha que leva até a BR-101. Tá vendo como tá cheio de neblina? Cerração. Vou mostrar pra vocês agora o mirante aqui. E daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês uma placa que é importantíssima. Todo mundo sentado aí, né? E aí, Kelly? E aí? Tranquilo? Tranquilo. Muito bom, né? Bom demais. Você já tinha vindo aqui antes da mudança? Primeira vez. Com a mudança. Uhum. E você? Segunda vez. Segunda vez. E você? Segunda vez também. Bacana, bacana. Eu é a terceira, mas com a mudança é a primeira. Galera, tem uma trilha aqui, eu não sei para onde vai essa trilha, tá bom? Mas qualquer dia a gente desvenda aqui. Obrigado, hein? E aqui é o seguinte, olha. Em qualquer lugar do país, importante é a preservação do meio ambiente. Então, quando você vir aqui, evite jogar, por exemplo, lixo na mata. Se você trouxer alguma coisa para comer, tá bom? É importante que você cuide desse espaço maravilhoso, que é muito bom, principalmente para os ciclistas, seja de Guarapari, seja do estado do Espírito Santo, seja do Brasil. Vale a dica para vocês. 7 horas da manhã, comer aquela melancia. E cada vez eu estou escolhendo um local para tomar um cafezinho, né? Lá que eu saí de casa, eu comi 3 ovos. Fiz 2 mistos com presunto lá apresentado, comi a banana, mas eu trago sempre melancia, que é muito bom, né? Muita água e é bom para hidratar o corpo. Então, estou tomando esse cafezinho, comendo essa melancia, esse ambiente maravilhoso e abençoado por Deus. E aqui é o seguinte, por que Belo Horizonte? Quando veio um padre aqui para a região, isso faz um bom tempo, né? Aí ele subiu aqui e ele começou a olhar todo esse horizonte. Aí ele falou que Belo Horizonte, essa versão, essa informação inclusive foi passada pelos moradores aqui de Anchieta. Se você tiver algum contato com o morador, você vai ver que essa é a informação correta. Aí quando a gente coloca até o vídeo, né, o pessoal até brinca, será que é homenagem aos mineiros? Não deixa de ser, Belo Horizonte é a capital de Minas Gerais, mas é isso aí. Roberto, pelo menos a primeira parte do pedal foi cumprida, né? Chegamos aqui no morro, né? No monte? Monte Urubu. E a primeira vez, senhor, depois que fizeram essa mudança? Segunda. A segunda, né? Segunda. Eu gostei bastante, ficou bem legal, porque bacana. Só tem agora aquela porteira na entrada oficial E antes você tinha uma ou duas porteiras, eu acho, né? Três, contando com a primeira, três. Três, né? Agora não tem mais, né? Agora não, só... Tá certo, tá certo. Gente, sem enrolação, você trouxe a rapadura hoje? Não, hoje eu não trouxe. Hoje puxa vida, a sua esposa que prepara uma rapadura de gengibre. Minha esposa que prepara. Gengibre. Aí, esse dia, essa semana eu fui fazer um pedal, aí encontraram uma pílula azul. Aquilo ali é vitamina. É, suplemento alimentar. Suplemento, é importante, né? É, importante. Até porque, tipo assim, dependendo da idade, você não é mais garotão, né? Lógico, eu acredito que hoje, pela sua forma física, você pode dar uma voltinha fazendo favor? Olha só, pela forma física dele, no máximo 23 anos. Qual a idade dele, Roberto? No máximo 23. 23? 23. Eu vou botar uns 27. 27. Daci, sua idade? 68 anos. Não, tô falando, aqui é coisa séria, YouTube tem que falar a verdade. 68 anos, vou fazer 69. Você tem certeza? É, eu sou de 1956. Parabéns, você está lúcido, hein? Obrigado. Você sabe que você fez esse depoimento? É. Ali, ó, de frente para ela, para a lua, tá vendo? Sim, a lua. A lua, a lua. Mas, ó, isso aqui é um parceiro nosso, tá bom? A gente sempre, quando pode, a gente pedala junto, né? Ele passou por um momento difícil, graças a Deus está recuperado. Glória Roberto aqui, esse é o terceiro pedal que eu faço com o Roberto, né? Gente boa, garoto educado, tá bom? Ó, galera do Brasil, querendo fazer um pedal e conhecer trilhas em Guarapari, só procura o Roberto. Vai na Honda Guarapari e fala, quem é o Roberto aqui? O Roberto, quero fazer uma trilha com você. Theo falou que você é guia turístico. Bom. Procura ele. Na hora. Na hora, né, Roberto? Pedal light, pedal pesado. E se eu tiver disponível no dia, a gente faz a gravação. Com certeza, Deus quiser. A gente faz a gravação. Gente, agora eu já expliquei inclusive o motivo porque Belo Horizonte, você sabe, né, Daci? Não. Porque Belo Horizonte. E aí, Gildete, tudo bem? Tudo bem. Primeira vez depois da mudança? É, a primeira vez. Tá legal, né? Muito legal, tá bom demais. Muito legal, né? Muito bom. E você sabe por que Belo Horizonte? Não, fala aí pra nós. Você sabe, você sabe? Ah, imagino que seja por isso aqui, talvez. Muito bem, isso aí, você sabe? Você sabe? Agora eu já dei a dica, eu já passei pra vocês, né? Eu já passei. É porque o padre, quando chegou aqui na região, ele subiu aqui, o primeiro padre que... Não sei se foi o primeiro, né? Mas um dos primeiros aqui da região de Belo Horizonte. Olhou esse horizonte aqui, ó, e falou assim, que Belo Horizonte. Aí ficou esse nome, tá certo? Belo Horizonte da Roça. Belo Horizonte da Roça, né? Porque é o interior de Anchieta, né? Tanto que antigamente a gente falava o seguinte, ó, pega o ônibus Belo Horizonte da Roça, que era uma distância, rapaz. Era uma coisa absurda, mas é isso aí, gente. Só alegria. Bora, Daci! Era aí, né? Olha lá, o coleguinha. Ó, como ele não trouxe rapadura. Vai passar o dia inteiro aqui, ó. Ah, o SAMU pra vir aqui é difícil, cara. Não, não, rapaz, pelo amor de Deus. Tá bom, já deu pra gravar. E agora é hora de descer. Aí, minha filha, é só alegria. Claro que tem que ter cuidado. Pode se empolgar, não. Quem tem as técnicas, aí deita e rola. Mas tem que ter cuidado porque tem sempre alguns galhos nas estradas que caem, né? Então a gente desce com cuidado. Mas é isso aí, galera. O tempo agora deu uma nublada, tá gostoso. Espero que vocês estejam gostando do pedal. Depois de descer o Monte Urubu agora passar pela região conhecida como Formigueiro. Aqui tem os morrinhos também, gente. Mas é um pedal muito gostoso. Agora é o momento, né? Só descida. Daqui a pouquinho tem morrinho. Opa, rapaz. Bateu aqui um besourinho, rapaz, no meu olho aqui do lado esquerdo aqui. Por isso que é importante um óculos. E hoje eu não trouxe meu óculos. Ultimamente eu nem tenho usado óculos, mas é bom você usar o óculos para evitar, né, qualquer tipo de acidente na vista. Bateu um besourinho aqui do lado, mas quando eu ia falar bem assim: ô vizinha fofoqueira, avisa que eu tô com a Chiquinha. Ô Tel, o vovô também tá aqui, vou voltar junto. Ô Tel, tô na sua canguta, tô de carona. Ô Tel, olha o morrinho, minha nossa, agora lascou, hein? É, vovô. Agora, meu filho, vamos concentrar no morrinho aqui. Opa, beleza? É, meu amigo. Olha o pé de manga. Ei, maravilha. Vira e mexe, eu passo aqui, ó. Para aqui, chupa a manguinha. Aqui é conhecido como Formigueiro. Eu já fiz as duas rotas, descendo e também subindo aqui, ao contrário, né? Olha a quantidade de manga. Só alegria. Bora! Pé de manga, é o que mais tem. Pedala, Chiquinha. Aqui já é Goembê. Duas senhoras caminhando. Bom dia. Aperte o cinto, hein? Vem comigo, na emoção com a Chiquinha. Obrigado, Deus, por mais um dia de vida. Obrigado a você que está no canal. Que Deus abençoe seu dia, Deus abençoe sua vida. Que você seja muito feliz. Hotel Olhos Gados, Hotel São Nelores, branquinhos. É isso aí. Ó, uma quadra esportiva aqui, ó. Chegamos em Goembê. Galera, olha só, esse aqui é seu Juca. Aí os ciclistas, quando param aqui, o que acontece? Ele dá água, ele dá café, ele desce essa bolsinha aqui, ó. A menor piscina do mundo. Olha só. Qual é a menor piscina do mundo? Copinho. Tem água aqui? Água? Abre aqui pra mim, Roberto, faz favor. Olha só, a garrafinha de água. Isso é incrível, tá bom? Geladinha, tá bom? E não é somente ciclista que ele atende aqui não, porque às vezes um ônibus passa nessa avenida aqui. Aí o ônibus que passa aqui nessa região para aqui, traz o jornal dele, aí chega aqui, ó. Aí ele oferece café, oferece água, oferece pão. É um cara muito bacana. Rapadura. Segredo. Tá vendo aí, ó? Segredo ciclista. Hoje com direito à rapadura, que maravilha. Chiquinha adora, tá bom? E quando chega aqui, ele começa a contar piadas. Piadas, histórias. Então vale a pena você ouvir, tá bom? A comunidade dele, todo mundo gosta dele porque ele é uma pessoa que, por exemplo, carta chega aqui pra ele. Encomenda chega aqui pra ele, aí ele sai entregando pras pessoas. E aqui, ó, tem cigadinha aqui, ó. Rapaz, hotel, cuidado com ele. Olha só. Ei, rapaz, tá com medo de mim? Tá balançando o rabinho. Hotel, tá parecendo Bentão, é uma vaca. Ei, dona vaca. E tem até a marca ali, FM. E ele continua lá, ó. Oferecendo ali água, café, rapadura aos ciclistas. Só alegria. Olha o Roberto. Abri a porteirinha. Lá em cima tem outra. Agora eu que vou abrir. Fecha a porteira. Tem a borrachinha ali, não tem problema bater. Vamos lá. Esse trecho aqui, galera, em Goembê, Anchieta, ele é muito bonito. Parece até um quadro. Vou gravar aqui para vocês para mostrar. Vamos lá. Pedal abençoado, graças a Deus. Tudo correndo bem. Alguém comentou no canal Tel Miranda, e você vai aderir às bicicletas elétricas? Olha, meu amigo, para falar a verdade, não. Bicicleta tem que ser na perna mesmo. Eletricidade, bateria, combustível, aí eu ando com a Catarina. Mas tem uma galera, né, que tá aderindo aí às bicicletas elétricas. Eu só abandono a Chiquinha o dia que ela falar: não quero mais você, Tel Miranda. Mas eu acredito que isso não vai acontecer. No mais, Chiquinha faz parte da minha vida. Chiquinha faz parte da minha história. Ó, já temos aqui outra parte aqui, ó. Pra lá vai pra Meaípe. Aqui é a Rodovia do Sol, tá bom? Do contorno, atravessar aqui. Tem que ter cuidado. Bora. Galera, guarda essa data, 20 de novembro de 2024. Essa rodovia aqui, que é estadual, ela vai ser asfaltada. Tem um projeto, inclusive, já tem a placa do governo do estado. Prazo de entrega da obra, 780 dias. Algumas coisas já foram feitas aqui nessa rodovia. Lá na frente eu vou até mostrar para vocês, porque, inclusive, era uma demanda antiga, né? Asfaltar principalmente esse trecho aqui, que liga ali à Praia do Riacho. Então lá na frente eu vou mostrar para vocês que já tem já cortaram alguma parte aqui da pista, né? Já fizeram uma edição. E claro, né, a gente atualiza, mostra para vocês que é um caminho. Você sai da Rodovia do Sol ali e atravessa aqui, faz um corte, né? Pega um atalho até a Praia do Riacho. Tem dia que eu passo pedalando aqui nesse trecho aqui, fazendo o sentido contrário. Aí você vê porquinho atravessando aqui a pista. Tem um morador ali que ele tem criação de porcos. Aí os porquinhos ficam aqui, pra lá e pra cá. Parece filhote de cachorrinho. É muito engraçado. Quantas vezes que eu passo aqui bem cedinho, aí vejo eles. Agora eu não tô vendo eles, porque deve estar preso, né? Deve ser uma hora do dia mais cedo, libera. Agora talvez os animais ficam presos, até mesmo para evitar que um carro atropele os bichinhos. Mas é nessa pista aqui, tá bom? Essa pista aqui, que a gente tá chegando, passando aqui pelo Lameirão. Lado esquerdo aqui, ó, onde acontece o manguezal. Onde o pessoal pega caranguejo, siri, pesca. Muito legal. Pega ostra. Nessa região aqui. Lá na frente, fica mais fácil eu mostrar pra vocês o manguezal. Aqui tem a mata, né? Mas lá pra frente que a gente consegue identificar melhor o manguezal. Tem até uma placa ali, ó. Trecho em obras. Eu falei para vocês, ó. Daqui a uns anos, se Deus permitir, eu mostro para vocês como que vai ficar essa pista. Espero que até lá você esteja aqui no nosso canal, acompanhando, curtindo, comentando e mandando, né, para os amigos e fortalecendo nesse trabalho que a gente faz com muito carinho. Mesmo aqui no meu momento de entretenimento, eu gosto de gravar conteúdo para vocês. Porque muita gente fala assim: Tel, às vezes eu tô triste, aí liga o celular, a televisão, começa a ver seus vídeos e veja a alegria que você transmite. Isso muda o meu dia. Então quando eu recebo um comentário desse, eu fico muito feliz. Por isso que eu não paro o canal, por isso que eu continuo o canal. Tá bom, galera? Mas é isso aí. Vamos lá. Olha, aqui já cortaram esse lado aqui, ó. Esse lado aqui antes não tinha, tá bom, galera? Aí fizeram esse corte, colocando pedras aqui. Acho que quando começaram a cortar e começou a brotar água, então tá fazendo um trabalho de sustentação. Mas aqui você já consegue ver que a pista, que a rodovia, como eu disse, é estadual, tá bom? Ela já começou a fazer algumas adaptações. Vou passar por aqui com a Chiquinha. Lá na frente, vou lembrar que eu passei por aqui. Fala, Roberto! Fala, Daci! E vai ficar bem ampla, tá vendo? A pista ficava mais ou menos aqui, ó. E aqui tinha mata. Então este trecho aqui, eles cortaram. Aqui tem muitas chácaras nessa região aqui. Umas plantações. Mas é isso aí, ó. E aí atrás aí, ó, e fica o mangue. Bom dia, bom dia. Bom, hoje é feriado, mas tem um rapaz ali que tá trabalhando. Lá também lá perto de casa, lá tem esse cano lá, o pessoal tava soldando, passei lá cedinho, tava soldando, lá eu tava trabalhando. Lá, João Santos Neves. Olha aí, galera. Aqui tá bem solado, hein? Lá na frente ali, ó, tem mais máquinas. Tá vendo? Nosso canal mostra tudo, rapaz. Aqui você fica atualizado. Aqui verdadeiramente você conhece Guarapari, você conhece toda essa região. Olha as máquinas trabalhando. Quando eu saio para fazer um pedal, meu primeiro objetivo era Monte Urubu, mas sempre vai surgindo coisas novas durante a nossa gravação e eu vou mostrando para vocês. Quantidade de máquinas na pista. Cortaram esse barranco aqui, ó, que era uma curva fechada. Abriram. Ah, tem um rapaz aqui do Pare e Siga. E é isso aí. Cortaram toda essa parte aqui, ó. Então, as obras estão em andamento. Fique sempre ligado aqui no canal que a gente sempre vai atualizar para vocês. Mangue fica aqui atrás. No começo do pedal nós entramos aqui, ó, demos a volta, já já a gente sai ali na Praia do Riacho e chegamos aqui na Praia do Riacho, galera.